acertou na marcação. A falta foi fora da área. Tiro livre direto. Depois dessa, o juiz não tinha alternativa a não ser dar o amarelo. As faltas estão ficando cada vez mais duras. A culpa, na verdade, foi de todo o time. Os caras estavam com a cabeça e o corpo lá na lua. Deixaram a cozinha escancarada. Ganhou por cima de cabeça. Essa quase entrou. Quase saiu o empate. Mas não bateu.